aqui num local de Brasília que é conhecido como o Campo dos Girassóis. E ele é muito bonito em algumas épocas do ano, só que eu cheguei numa época em que os girassóis estão murchos. Então não deu para fazer imagem dos girassóis, mas eu aproveitei que eu estava aqui e fiz algumas imagens das plantações. É bonito de ver por cima, assim, né? Eu estava pesquisando locação para uma gravação que eu vou fazer. Mas fora isso, eu queria falar um pouquinho hoje sobre três aplicativos que eu testei para celular. São três aplicativos para edição de celular. Porque muita gente vem me perguntar como editar vídeos em celular. E eu nunca sei, porque eu não costumo usar o editor do celular para fazer meus vídeos. Eu costumo fazer meus vídeos no computador mesmo, no programa pago profissional. E eu costumo dizer que o programa pago e profissional, ele é o mais fácil de editar, porque ele é menos limitado e, apesar do susto inicial que você tem com a ferramenta, que parece muito complexa, as coisas que você precisa saber para editar são muito poucas. O que pega mesmo na edição é você ter o feeling do momento certo do corte, da transição, de qual cena colocar em qual parte, e isso é um pouco de... é um feeling mesmo, é algo que você desenvolve com o tempo. E aí quem treina mais vai ficando melhor, né? Assim como fotografia e assim como a maioria das áreas criativas, assim. É claro que tem pessoas que têm um talento especial para aquilo, mas qualquer um pode aprender. Vamos lá? Vamos testar o primeiro aplicativo. Eu desclassifiquei um aplicativo da lista, eram três, tá? Mas eu desclassifiquei um, porque de cara ele queria me cobrar para testar o aplicativo. Ele queria que eu inserisse meu cartão de crédito e isso não me agrada, assim. Eu não sei se eu vou querer ficar com esse aplicativo e o cancelamento depois pode ser chato. Então eu já tirei um aplicativo da lista, não vou nem mencionar qual foi, e eu vou direto para esse aplicativo da GoPro, que é o Quick. Para editar vídeos no Quick, você não necessariamente precisa ter uma GoPro, você pode editar qualquer vídeo, você pode editar um vídeo de celular feito por uma câmera, qualquer outra câmera. Eu vou começar editando essas imagens de Brasília aqui, e aí quando você seleciona os arquivos no Quick, ele te dá a opção de Highlight. O que é essa opção? É uma possibilidade de você escolher o trecho do vídeo que você quer usar. Você já marca qual momento do vídeo você acha o momento mais legal para você destacar. Por quê? Ele vai gerar uma edição automática. Ele é ideal quando você quer criar clipes mais legais, momentos mais legais de um determinado evento. Então aqui eu já estou selecionando o momento que eu quero que apareça, é o momento mais forte, né? Selecionei aqui 5 imagens, eu vou dar adicionar. Aqui nessa tela ele tem uma série de templates, tá vendo? Que ele já montou o vídeo para mim. Eu vou escolher um template aqui, esse aqui. Gostei desse. Tá vendo que ele é muito simples de mexer e ele já me dá a opção aqui se eu quero salvar no Stories, no Instagram, no WhatsApp, no Facebook ou direto para minha biblioteca de fotos. Então, o Quick eu acho ele prático, rápido e eficiente. Ele é muito intuitivo na forma como você visualiza, você seleciona o que quer entrar, os ajustes que você quer fazer. E ele mesmo gera uma edição meio automatizada e você deixa o aplicativo fazer o trabalho dele e ele cria ali um vídeo para você em questão de segundos, entendeu? Gente, agora eu vou falar um pouquinho sobre o VLLO. Esse aplicativo, eu vou confessar para vocês que eu paguei o valor que ele pede, porque primeiro, ele não me ofereceu de cara a opção de ir botando o cartão de crédito ali. Ele me deixou testar. E depois que eu testei e gostei, eu escolhi comprar. Eu não achei o valor caro, se eu não me engano foi R$37. Pela qualidade que o aplicativo te oferece, pela interface que eu achei fácil de mexer, ele inclusive se parece um pouquinho com a interface do Premiere, que é um programa profissional de edição, só que simplificado, claro. É muito simples, eu achei ele bastante intuitivo e ele tem um pouco mais de controle que o Quick. É claro que uma ferramenta de celular, ela não se compara a uma ferramenta profissional de edição. No computador, a gente acaba tendo mais precisão, e precisão é algo muito importante na edição. O que eu gostei no VLLO é a facilidade, ele parece que você vê o app e você meio que já entende como faz. Por exemplo, aqui eu cliquei em cima desse clipe e ele me mostrou uns sinaizinhos aqui, ó. Eu entendi que eu posso mexer neles, eu realmente posso, ó. Eu posiciono meus dedos na tela e eu consigo ampliar e diminuir essa imagem,
e no caso aqui eu estou ajustando ela para ocupar o formato vertical da tela, tá? Então esses são dois appzinhos que você pode usar em situações diferentes. O Quick, quando você quiser criar um videoclipe meio rapidinho e sem muito trabalho, porque ele já é todo automatizado. E o VLLO, que é um aplicativo que dá um pouquinho mais de controle, mas ele é pago. Então você pode até usar ele gratuitamente, mas quando você usa ele gratuitamente, se eu não me engano, ele insere uma marca d'água. E ele não permite você exportar com música, ele tem algumas limitações. Mas ele permite que você utilize o aplicativo, ao contrário da maioria desses programinhas de edição. E são soluções aí para você fazer rapidamente uma edição simples e não muito complexa, mas eficaz quando você quer uma divulgação rápida, tá? Agora, se você precisa de uma edição mais complexa, se você quer uma coisa, um acabamento mais refinado, é sempre importante você chamar um profissional da área, porque isso aqui ele é uma solução para algumas situações, mas ele não substitui a importância de um profissional, que é uma pessoa que sabe o que está fazendo, e não só isso, entende a utilização da estética, entende a utilização do storytelling para contar a narrativa que você pretende contar ali e transmitir as ideias mais complexas, tá? Então é isso, espero que tenha sido útil. Em breve vou trazer mais conteúdo para vocês. E me perdoem por esse espaço aqui meio inacabado. Esse aqui é um estúdio que está em construção ainda. Eu vou pintar essa parede, eu estou ajeitando esse lugar aqui. Então me perdoem pela bagunça. Um abraço, gente. Obrigado por tudo.